Fala, seus loucos, sejam bem-vindos a Two Players. Eu sou o Sandálias, mais uma vez estamos aqui e vamos falar sobre esse filme que é tão bonitinho, mas triste ao mesmo tempo, que é o Wall-E. Então, o Wall-E faz a destruição do mundo pelos próprios humanos, a destruição de, digamos assim, de poluição, guerra, tudo que aconteceu de ruim, o mundo se acabou, né, como a gente conhece, e sobrou só, deixaram alguns robôs que foram condensando o lixo que queria jogar do lado do espaço de uma nave onde estão os humanos. E a partir dessa nave, né, esses robôs, não sei se todos se chamam Wall-E, mas eu acho que é tipo uma continuação, um nome, alguma coisa assim, da empresa que faz, talvez, é que chama Wall-E. Então ele se chama Wall-E, né? E ele consegue transmitir sentimento, apesar de ser um robozinho, né? Ele consegue transmitir um sentimento muito grande. E ele começa, né, condensar o lixo, tá? Mas sempre tempo sozinho. Daí a amiga dele lá que ele tem no planeta é uma baratinha, né? Que fica com ele o tempo todo. Daí ele fica lá. Oi, caro. Daí ele fica lá condensando esses lixos que o pessoal joga da nave, né? E jogando, tipo, procurando, reciclando, demando esse lixo e tal. E através disso aí ele começa a achar coisas, e começa a colecionar coisas também. De coisas de vídeo, né? Começa meio que reconstruir algumas coisas, né? Até que chega um robô que se chama Eva, que é tipo um agente de destruição lá que procura a vida, a renovação da vida na Terra, porque a Terra é destruída. Daí ela vai lá e acha esse Wall-E, eles começam a conversar e sente uma espécie de... Ele cria uma consciência, na verdade, tipo uma atração por ela, né? Como se fosse uma mulher e ele um homem, né? Mas eles são dois robozinhos. Daí eles se dão bem e tal. Ela tem meio que uma arma de destruição. Ela tira uns laser muito louco lá, que explode tudo. Ele é um robozinho normal, assim, bem simplão, mas com grande sentimento, que ensina algumas coisas pra ela. Na verdade, ele tenta meio que ensinar ela a ter sentimentos, porque parece que dá a entender meio que ele tem desenvolver os sentimentos de tanto ficar na Terra. Porque ele ficou muito tempo na Terra fazendo essa mesma coisa sozinho. E ele começou a, tipo, desenvolver uns sentimentos, ver uns filmes de romântico. É bem legal o filme, é uma animação, né? É bem legal o robôzinho. Daí tá, até que chega um momento que o Wall-E mostra pra ela uma plantinha. Que significa que teve vida. Voltou a ter vida na Terra, né? Que a vida tinha sido apagada da existência, agora voltou a ter vida. E a partir desse momento, essa Eva, que chama, né? Pode ser um paralelo com Adão e Eva, né? Daí essa Eva, ela volta pra... Vai lá e pega essa plantinha e tem que voltar pra nave pra mostrar pro capitão... Mostrar pro capitão que teve vida de novo. Só que o capitão nem sabe. O capitão, né? Todos os humanos, na verdade, ficaram desleixados, ficaram gordos, só sentados em umas cadeiras, né? Sem fazer nada o dia inteiro, né? Andando com essas cadeiras motorizadas, remando comida na boca. Então ficaram tudo gordo, obeso, desleixado, não faz exercício, não se mexe. É, mal tem vida social, tudo por uma tela, não vê o mundo que tá em volta dele. Tipo, uma crítica social ao mundo de hoje, né? Se você pensar, né? Que vivemos num mundo escondido, atrás de celular, atrás de internet, onde a gente pode esconder que a gente é de verdade, não... Se não quiser socializar, não precisa, né? Não precisa nem falar com ninguém pra comer, pra nada. Pode ir lá comprar, sair e até tratar mal as pessoas que... Tipo, ninguém vai te conhecer, tipo, uma pessoa tão deixando de socializar, deixando de viver a vida fora da internet, né? Então é uma crítica, né? Que a gente vai ficando... A tecnologia vai deixando a gente preguiçoso, né? E isso que aconteceu no filme, né? Que os humanos ficaram preguiçosos, né? E como foi deixando, né? Que a... não tinha vida no planeta, eles ficaram nessa nave aí pra sempre. Até que a Eva acha lá e tenta passar pro capitão. Mas tem lá um robô automático, chama Aldo, se não me engano é Aldo.
né, que ele foi mandado pelo outro, o capitão anterior, que não era pra deixar voltar pra Terra, porque a Terra tinha sido destruída e ia ter chance mesmo de reconstruir e revitalizar ela. Só que esse capitão, primeira vez, ele não vê essa plantinha lá que a Eva tinha conseguido, que o outro robô capitão lá tinha roubado, ia jogar fora pra o capitão não ver. Até que depois o Wally consegue resgatar essa plantinha e quase tenta, quase é explodido. Eles fazem uma viagem interplanetária, viagem no espaço, não é interplanetária, no espaço com o Wally com que é um extintor, e ela já voa naturalmente. É bem engraçado, assim, faz tipo uma coisa romântica, como se estivesse nadando no espaço, né? E eles conseguem até libertar uns dois lá que vê, começam a ver o interior da nave, ver a nave, né, e começa a entender melhor a nave, ver que a vida, além daquela cadeira, ficar sentado o dia inteiro, sair daquela preguiça, né, e daí o capitão também se toca de que tem que voltar pra Terra, ele consegue ver essa plantinha lá que a Eva consegue mostrar pra ele de verdade, né, ele descobre que na verdade esse robô automático chamado Aldo, que tava fazendo tudo esse negócio pra poder esconder deles, porque o outro capitão tinha mandado se esconder, né. Então, André, ele consegue mostrar pro capitão. O capitão se rebela contra esse robô não queria deixar, né, e ataca fogo nessa plantinha, acabar com isso, né, até que no final, né, o Huawei meio que se sacrifica, segurando lá um negócio que fica na piscina, que é onde eles têm que colocar a plantinha lá, pra poder fazer a nave, fazer todos os procedimentos pra eles voltarem pra Terra. Daí o Aoi consegue salvar isso aí, segurando esse lugar lá, mas só que ele acaba sendo meio que destruído, acabado, né? E a Eva joga a plantinha lá dentro, eles conseguem descer na Terra. A Eva queria voltar pra Terra, porque daí, voltando pra Terra, tinha muita sucata, muito robô quebrado, destruído, muita coisa jogada fora. Ela ia conseguir restaurar o Aoi, né? Daí ela volta pra Terra, vai lá e começa a restaurar, pega as pontes de peça, procura aquele monte de peça, pai, restaura. Só que ele acaba restaurando sem a memória que ele tinha, né? Aquela memória, conhecia ela, que meio que se apaixonou por ela, criou um vínculo de amor por ela, né? O Sartre é um robô, né? Criou um vínculo de amor por ela, né? E ele... Daí ela vai tenta reviver esse sentimento dele, né? Voltar, né? Ele é um robô, né? E daí no começo não consegue, mas depois ele volta, né? E consegue lembrar de tudo. E eles... Deu o pessoal da nave, os humanos descem da nave e começam a repovoar a nave, né? Porque você tem que repovoar a nave, ter filhos, renascer, recriar toda a vida na Terra de novo. Né? Voltar a viver na Terra como humanos que eram anteriormente, que eles ficaram, se eu não me engano, 700 anos no espaço, ou 400 anos no espaço. Então daí viraram sedentários, preguiçosos, né? Filme bem legal, finalzinho é bem emocionante quando ele se machuca, que o robô lá machuca ele, ele fica preso lá e é todo amassado e quase morre, digamos assim, né? Quase fica desativado, mas é bem emocionante o filme finalzinho. É uma animação muito legal, né? E muito divertida também. O robôzinho, ele consegue expressar bem o sentimento naquele... No filme, eles conseguem bem, mesmo que seja um robô, pra mim ele expressa muito mais sentimento que muita gente. Então é muito bom o filme. Recomendo todos a verem, chamar Huawei, uma animação antiga, já acho que nem sei de que ano que é, mas deve ser lá pra 2000, pra mais até. Ou pra menos, né? Ou antes até. Vamos ver. Vamos ver. É um filme muito legal, chamar Huawei. Recomendo todos vocês a verem, não esqueça de se inscrever e deixe o seu like. É, boys.